Vai! Acabou o Rebolation. Finish Rebolation! Jump side! Agora vamos ver os participantes. Pra vocês, oferecer. See, a freak like me just needs infinity. Agora, Renan, mais conhecido como Marquinhos. E Paulo Filho, o Palpica. Relax. Take your time. E aí, alguma graça para as meninas que estão assistindo vocês? Take your time to trust in me, and you will find infinity, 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 infinity. Qualquer contato entre no outro. Infinity, infinity, infinity. Agora, Tulio Felipe, o Maracanã. E Rodriguinho, mais conhecido. Ângulo, a gente aprova seus nomes. Take your time to trust in me. Agora um pouquinho do Rebolento. Take your time to trust in me. Goes by so naturally.